Tô aqui no quartinho do Raj, agora eu já organizei a lavanderia, tô organizando o guardão das roupinhas passadas. Tá vendo o jeito que tá? Fica bem bonitinho. E aqui eu tenho fralda e pijaminhas e meia, que ainda falta recolher as meias lá. Aí, gente, aqui, ó, né, esse cesto aqui, ele fica lá na lavanderia. É um cesto só de cheirinho. Aí aqui é o cheirinho Baby, que é o Home Spray Doce Aroma. Esse aqui é o Baby. Ele tem só cheirinho de bebê. Aí esses aqui são os sachês, tá vendo? Olha que coisa mais linda. Ele vem nesse plástico protetor. E aí eu vou tirar ele do plástico, vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Eu tiro ele do plástico e coloco nas gavetas. E esses aqui são lencinhos umedecidos. Isso aqui, gente, pra vocês darem também de presente pro pessoal que tá ganhando um bebê. Uma mãezinha de recém-nascido, você vai visitar, você pode levar esse kitzinho. Você passa lá na Doce Aroma e compra esse kitzinho, ó. Pega o sachê, compra o docinho, o Doce Aroma de Home Spray. Então, que mãe que não vai gostar, né? Isso aqui pra presente, não tem uma mãe que não goste. Aí aqui eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Esse aqui são toalhinhas umedecidas também da Doce Aroma, toda Doce Aroma. Aí, eu vou tirar aqui, vou mostrar pra vocês. Aí, as toalhinhas, eu venho aqui e coloco nas roupinhas, entre as roupinhas, entre os meios, assim, ó. Gente, fica num cheiro e eu também gosto de borrifar. Desse lado aqui, fica as toalhinhas do Raj. Aí, cada guarda-roupa tem as suas toalhinhas. Então, aqui são três toalhas. E eu prefiro essas toalhas assim. Aí, eu coloco uma no banheiro e as de reserva eu deixo aqui. Cada uma tem a sua. Aí eu gosto de borrifar nessas toalhas, esse aqui, ó. Porque eu não uso amaciante nas toalhas. Então eu sempre borrifo, antes de guardar, eu borrifo o Home Spray Baby nas toalhas. E nas nossas toalhas de adulto, eu borrifo outro Home Spray. Não esse, de Baby. O de Baby somente no das crianças, que eu borrifo nas toalhas. Pensa o cheirinho que fica, fora o cheiro que fica no guarda-roupa, né? Ainda mais se você guardar a toalha no guarda-roupa. Olha que caixinha mais linda, gente. A embalagem do pessoal da Doce Aroma é muito linda. Ó, vem super bem embalado. E aí, gente, ainda vem um plástico aqui em cima, ó. Raj, peraí, meu amor. Ainda vem um plástico aqui em cima. Aí você abre esse plástico, não tem problema, tá? Você abre, aí você pega um rolinho. Ó, essa toalhinha aqui, ela tá toda perfumada. Banhada de perfume. Então, assim, às vezes você pode... você, por exemplo, aqui, ó, pega aqui uma roupa. Entendeu? Aí você coloca aqui o restante. Ou então você pode colocar tudo lá embaixo. Porque o cheiro, gente, ela é tão maravilhosa que o cheiro vai exalando tudo. O sachê eu já tirei do plástico, tá vendo? Aí eu venho aqui, ó, e coloco assim, ó. Vou deixar as roupas bem apertadinhas, tá vendo? E eu coloco assim, ó. Eu gosto de colocar lateral, porque daí pega o cheiro em todas as roupas. Ó. Aí você aperta bem as roupinhas assim. E aí, se você quiser, borrifar um pouquinho. Erra, deixa eu abrir aqui. Gente, o Raj tá... Ó. Dá uma borrifadinha. E borrifar mais um pouquinho nas toalhas. Não precisa, não, mas... Mania, né, gente? E tá pronto. Aí esse aqui, ó, você continua, né? Deixa fechadinho. Aí você guarda novamente. Esse aqui eu vou pular no quarto do Dom ainda. Mas aí você pode guardar que fica cheirinho. Porque ele tem um protetor lá dentro do lencinho. Então não vai ter problema, tá? Aí é só guardar de novo lá na despensa.
Gente, isso aqui, ó, é vida. Ainda mais pra presente. Nossa, não tem mãe que não gosta disso aqui, né? Ó. Aí eu guardo aqui novamente, aqui fica cheirinho. Força, você consegue. Isso. Vamos trabalhar essa mãozinha. Agora toma. Olha, gente, para vocês terem noção de como a minha vida de lavanderia, eu facilito muito, igual. Essa roupinha aqui, o Raj usou só essa noite para dormir, porque como aqui tá muito calor, eu ligo o ar bem no 24 e coloco roupinha fresca. Esse aqui é um pijaminha. Ele acordou com ela, ficou com ela e não sujou. Tá limpinha, tá cheirosinha ainda. Então, ele vai usar mais essa noite. Não precisa de eu usar outro pijama, entendeu? Ele usa mais essa noite. Aí aqui tá para dias frios, eu uso mais essa, eu uso essas de manga. E agora eu vou guardar e não vou pôr para lavar. Ele vai usar essa noite de novo. E a mesma coisa eu vou fazer com o Dom. Ele dormiu com esse short. Ficou com ele até agora. Tá limpinho. Vou dobrar. E vou colocar no guarda-roupa dele. Ele vai dormir de novo com essa roupa. Limpinha, tá cheirosa ainda. Pessoal, hoje o Dom tem natação. Então, o que que eu faço? Lembra aquela vez que eu falei pra vocês que... que eu guardo as mantinhas deles de quando ele era RN. Isso aqui tem o quê? 6 anos. E aí, eu tenho essas duas e eu tenho mais. Eu tenho mais umas 3, eu acho. Acho que eu comprei 10 na época. Aí, eu dividi entre ele e o Raj. Aí, essas mantinhas, tá vendo? Isso aqui, gente, tem 6 anos. 6 anos. Isso aqui, quando o Donzinho era bebê. Aí, o que que eu faço? Dia de natação na escola. Pra eu não levar a toalha... eu levo essas mantinhas que eu guardo. Aí eu pego só a sunga. Coloco a sunga. Ó, sunguinha da escola. E aí ele mesmo se troca. Eu coloco escova de cabelo. E coloco dentro da mochila. Pensa se eu fosse colocar uma toalha. O tanto que isso aqui ia ficar grande. E como isso aqui fica até melhor pra eles mexer, pra eles armazenar, até pra professora ajudar. Porque a toalha ia ficar mais pesado na mochila. E olha o tamanho dessa manta. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Olha o tamanho. E ela ainda tá dobrada, ó. Ainda ela abre mais uma vez, ó. Então ela é gigante. Tá cheirosinha. Ó. Então fica bem melhor pra eles se secarem, mais leve. Pra levar pra escola, levar na mochila. E isso aqui tem 6 anos que eu guardei. Que eu guardo até hoje. Vai fazer 7, né? Porque eu comprei ele antes de... Quando eu engravidei. Então, agora eu vou organizar aqui pra arrumar a mochilinha dele. Essa escovinha de cabelo, eu compro lá na Sephora. Isso aqui é pluminha. Esses branquinhos. É na Sephora. E o Raj tem uma e o Dom tem outra. Elas são muito boas, gente. Duram uma vida. Elas são um pouco caras. Mas deve ter o quê? Uns 2, 3 anos que eu tenho essa. E aí eu coloco ela também na mochila de natação pro Donzinho pentear o cabelo. Ó. E pronto. Eles não tomam banho lá, só troca de roupa. Então fica isso a mochilinha dele. E super prático.
arrasta.